Ó de casa! Aí, ó, Chico! Bom dia! Bom dia, Chico! Ó, Chico, apareceu! Que esse homem tá fazendo aí na sua casa, Alexandrina? Ele veio almoçar! Ô, louco, mas ele não sai do seu canal mais? Não sai! Faz parte agora! Vou fazer do seu agora também! Tá morando aí, Arnaldo? Vou fazer do seu canal! Eu vou fazer um ranchinho aqui pra ele! É o quarteto! Eu vou fazer um... É eu, Alexandrina, vou dormir aqui! Chico Abelha! É. Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia, Chico! Mas tem almoço aí hoje já? Não? Quase pronto! Tá quase! Oh, beleza! A gente tá fazendo! E aí, seu Chico? Tudo bom, seu Arnaldo? Senhor! Eu converso com um cara igualzinho você na internet, cara! Sério? É! Então vamos lá! Nossa, Chico! Aqui tá uma... É uma lameira, né? Hoje tá da pá virada aqui, ó! Bom dia, seu Arnaldo! E aí, bom dia, tudo bem? É isso aí! Ale, oi. Dá um abraço, oh. Né? Afinal, faz tanto tempo que a gente não se vê, né? Uma! Olha, até o portão tá querendo. Oba, você segura pra mim? Segura, beleza. Ei, vamos que vamos. Tá filmando, Arnaldo? Tá filmando, Valdomiro. Olha Arnaldo filmando, vamos lá. Tá ali, ó. Ó, Valdomiro. Aí, vamos lá. É isso aí, ó. Saudade. Aí. Eu que tô com saudade de você, meu querido. Beleza. Eu tô beleza. Que mais tenho, né? Hã? Só não tô usando, né? É mesmo? É. Aí ele aprendeu agora, com a baiana, né? Agora junto aí com o Chico aqui, agora beleza. Duas voltou. Belezas. Deixa eu entrar aí, velho. Chico, tá. É melhor você dar uma ré legal aí, velho. O cima aqui tá bem, viu? Não, hoje nós estamos tão, viu? É, Arnaldo, tá filmando, Arnaldo? Tô filmando, Arnaldo? Arnaldo, tá filmando. Tô filmando aí, ó. Cameraman, aí! Olha o cinegrafista Arnaldo! Aí, vamos lá! Olha aí, vamos que vamos, Chico! Ui. Chico Nossa, Abelha tá chegou! Aqui, bicho. Nossa, lá em São Francisco é frio pra burro, meu! Parou, choveu e tá quente. Lá também choveu, mas lá não faz calor, não. Lá tá frio? Lá tá frio, nossa, aqui tá quente, né? Vou pegar duas coisas aqui que eu trouxe pra essa turminha aí. Dá pra levar sozinho, hein, Chico? Dá, mas a porta não abre, né? Esse que é o problema. Sabe aqueles carros velho? Abriu, agora abriu. Você leva pra mim? Levo. Eu vou dar de presente duas coisas engraçadas pra ele. Duas coisas engraçadas? Vamos subir, depois a gente olha as novidades, que essa chuvinha vai molhar nós, que nós é de açúcar, né? Oh, cada dia que eu venho nessa casa tem uma novidade, hein? Sério? É, ué. Não é? Tá tudo diferente. Mais bonita. Tá sempre mais bonita, né? Igual a dona da casa. Igual a dona, ei! Olha, gente. Oh, finalmente, esse fogão de lenha, até né? Até que fim. Olha aí, tá vendo, Arnaldo? Ô, Alexandre, eu trouxe presente pra vocês, viu? Sério? É. Eu vou mostrar pra você, ó. Isso aqui, ó. É ovo de Ubatuba. Ovo de Ubatuba. É ovo galado pra vocês botarem nas suas galinhas aí. Ah, tá. Não sei se vocês têm galinha chocando ou não. Tem uma. Tem? Então, se não quiser, daí você come um ovo. Não, mas olha. Viu, Valdomiro? Oi. É, mas ovo... dá pra deitar a galinha. É, ovo pra vocês botarem nas suas galinhas. É, vamos pôr. Ovo galado. Ou vocês... Tem um que tá falando choca aí. Tem. É? Não, a gente vai pôr. Ó, que legal. Ou senão vocês comem, não sei. Não, a gente vai pôr nela, porque ovo de Ubatuba vai sair os pintos de Ubatuba. Mas, exatamente. os pintinhos vai ser tudo com onda. Não posso rir mais. É. Vai sair pintinho tudo com onda. Onda, é verdade. Aí depois, quando ele crescer, vai pro micro-onda. Obrigado, Chico. Opa, de nada. Ó, gente, ganhei ovo de Ubatuba, olha. Olha, lindo esses ovos. Os pintos vai ser de Ubatuba, nossa, esses daqui. Pinto batubano. É. Bom, já falou, né? Já precisa falar mais. É, hoje a história da paceta aqui já vai bombar. Mas o Valdomiro, você não tá filmando, cara? Filmou, já. Não, já terminei tá agora. Filmando. É? Não, mas tá filmando. Não vai filmar mais? Não, vai. Melhor vai fazer o almoço. Ah, é? Não, a gente tá escuta, fazendo. Escuta, eu trouxe um limão pra vocês. Esse limão parece... Cravo, né? Parece o cravo. Não é? Mas não. Ele abre ele pra você ver. Sério? Eu trouxe pra vocês plantarem aqui. Não é limão cravo? É limão cravo, mas ele tem uma cor diferente. Ah, ele tá. Bem rosinha? É, esse. Você conhece? Conheço. Ah, eu não sei o que, que eles falam. Esse é o verdadeiro limão rosa, porque ele é rosa por tá dentro. Olha a cor dele, tá vendo? Ele é mais vermelho, ele é meio rosinha. Aham.
Nossa, e ele é mais suave. Sério? Ele não é tão ácido, é. Nossa, eu vou guardar. É, é bonito, menina. Nossa, bonita tá a sua cozinha, hein, fia? Nossa, tá. Pelo amor de Deus. Olha lá. Daqui a pouco eu vou começar a ter inveja da sua casa, Alexandrina. Não, é, ainda falta o piso, olha, que a gente não vai... Não fica com inveja, não. O quartinho tá ali, pra você. O quartinho. Legal. O cheiro disso aqui? É diferente, é. Ele é mais suave, ele é mais suave que o outro. É, cheiro de lima. Uhum. Então, aguarde semente, Valdomiro, plante. Ah, semente. Vai dar na boca. Não misture, não misture com outras coisas aí. É, não misture. É. Você sabia que eu vim hoje, Alexandrina? Eu não, ah, não. É, não, porque a gente armou uma surpresa, né, Arnaldo? Ah, tá bom. Mas que bom que você veio. Que bom, graças a Deus que o Chico tá aqui hoje, ó, gente. Não pode ninguém ficar com ciúme, que hoje tá o Chico e tá o Arnaldo. Não, sabe por que eu vim também? Ah. Porque senão o Arnaldo acostuma muito e vai tirar meu lugar aqui, né? Ah, não, deixa... não, não. Quarteto agora, né? Quarteto. Agora ficou os três. Não, mas domingo vai ter quinteto, que a Adriana vem também. A Adriana vai vir com o violão pra cantar. Ai, que da hora. Eita, domingo é Cosme e Damião. Domingo é, tá aqui, é tambor e violão. E a Alexandrina dançar. No meio, a baiana vai dançar, né? Quinteto. A baiana vai rodar? Vai rodar a baiana, né? Vou rodar a baiana. É que tento, vai ter panceta também. É. Gente, domingo? Não, hoje. Então tá bom, gente. Vamos lá. Olha isso aqui, Alex. Você vai fazer qual que é a comida? Qual que é a comida hoje? Vocês já gravaram a comida já? Ele tá filmando. Vai dar um giro. Ah, peraí. Isso. Pega a câmera lá, Valdomiro. O meu. Vamos esperar o Valdomiro filmar lá agora. Você vai filmar agora, Valdomiro? Diz que vai. Ah, vai demorar? Vai. Não, não. Beleza. Se você quiser ir filmando. Não, eu vou filmando. Ah, você vai filmando. Eu nem sei o que vocês estão fazendo aqui hoje. A gente tá fazendo, ó, virado. A gente vai fazer virado aqui, que eu já temperei o feijão. Com esse friozinho, vai ser uma delícia. Com um feijãozinho. Já vou fazer o virado, porque a gente já filmou esse. Agora eu tô acompanhando... Eu tô fazendo a panceta. Panceta. Panceta, né? Panceta. É, porque eu dei uma... Sabe o que é panceta? É isso aí, ele sabe. Ele sabe, é. Mas é de porco. Não é de animal, não. Tá, eu vou ficar quieto. Ai, e esse aí, que é? Essa é a panceta? É a panceta, é. Ah, beleza. Vocês não passam sem carne, né? Hã? Sempre tem que ter uma carninha, sempre né? Sempre tem que ter uma carninha, é. Nossa, é. Certo. Ó. Que eu vou fazer o virado. A Adriana falou que vocês fizeram live daqui? Não, lá de casa. Ah, tá, não, porque ela falou que... Eu fui pegar eu lá, né, daí eu tava em live. Ah, vocês fizeram lá. É, lá ah, na tá, cozinha. Entendi. Entendi. E a pizza, não queria a pizza, tá aí. Ah, você trouxe pizza? Você não queria comer a pizza? Então nós vamos terminar em pizza hoje. Terminar em pizza. Vai terminar em pizza. Oferecer a pizza, não quis, tá aqui. A pizza. Nos abraços, a gente apresenta a pizza, eu como pizza de sobremesa. Pizza de mesa. Arroz do Valdomiro. Fazer aqui ou lá? Arroz do Valdomiro. Vai fazer aqui ou lá? Que faça lá? Faça lá o arroz. Ah, tá. Passa lá pra gastar gás no postinho. É, a panceta. Tá rico, vai o povo tá rico aqui. É. Gastar um pouquinho de gás. Panceta. Ô, Alexandrina, sabe o que eu vim conversar com você também? Eu quero saber as suas novidades. Como assim? Como assim? Ué, você tá com um canal novo. Ah, né? Eu tô com um canal novo. Eu quero que você me conte como é que tá sentindo. Ah, eu tô bem, graças a Deus. Assim que a gente fica com saudade do Chico também, viu, gente? Eu tenho muita saudade de trabalhar mais o Chico, mas agora eu vou filmar também na casa do Arnaldo. Aqui, com o Chico também, tá, gente? Chico pode ir também? O Chico não tá de fora, ele tá dentro, tá bom, gente? Tô dentro aqui, ó. Tá dentro aqui, ó. Dentro, eu, Chicão, aqui, ó. Viu, gente? Tô feliz aqui. Cabe tudo dentro. Cabe tudo dentro. Legal. E aí a gente tá filmando. Opa! O Valdomiro tá tudo bem aí, Valdomiro? Tá batendo a panela? Tá bom, obrigado. Deu susto em nós. Também. Eu digo assim, pronto, o Valdomiro já pirou. E aí, você já ganhou alguma grana, Alexandre? Como que é a história? Não, tá lá, eu não recebi ainda, não tirei ainda não. Mas tá subindo, né? Mas diz que tá subindo, mas legal. Tá lá ainda. Então, ó. Ah, aí
você vai fazer a piscina aqui? Não, piscina não. Não? O que não. Você vai fazer com a grana? Gente? Eu vou pagar pros pedreiros pôr o piso, por da, o piso da cozinha. O Chico já me deu o piso. Ah, já dei? Nossa, eu nem lembrava. Pensei que tinha dado a parede. Piso. Então, lindo piso que o Chico me deu, que eu comprei. Legal, quero ver depois. É. Daí eu vou pôr o piso aqui. Já comprei o cimento. Falta pagar também. Mas eu vou estar pagando. E areia, e só chamar os pedreiros. Chamar os pedreiros. É, porque eles vinham a semana passada. Mas a semana passada, um dos pedreiros disse que casou, tava de lua de mel. O quê? Não é o Naldinho. É o Naldinho mesmo. Então precisa anunciar. Vocês não filmaram o casamento do Naldinho, gente? Tinha que filmar, não. Naldinho. Daí ele tava mudando, não pôde vir. O Cachoeira também não pôde vir. Aí a semana que vem tem o Caruru, aí não tem como ter pedreiro aqui. Na outra semana que eles vão vir. Se beleza. Deus, se Deus quiser, porque eu já não aguento mais essa cozinha desse jeito. Tá muito trabalho pra limpar, né? Tá muito trabalho. Gente. Agora eu vou abrir. Eu tô vendo, eu não consigo ver todos os vídeos seus, mas eu tô vendo que vocês estão filmando pra caramba, né? É, a gente tá filmando. Pegaram o gosto na coisa, hein? É, pegou, mas não muito também, não. Não muito. A gente tá devagar também, porque Santa é de barro, né? Santa é de barro. A gente quer, cai no chão e quebra. Tem legal. Coisa pra fazer, tem a chácara pra organizar. Ontem a gente foi lá tirar bambu pra fazer o cercadinho ali. Tô vendo. Pra cercar o pé de coco, cercar os dois pés de coco. E uma planta que o médico deu, doutor... Como é que eu não um doutor, né? Agora. Um médico deu e a gente cercou também para as galinhas não comerem. Legal, depois a gente vai passear lá para ver. É, depois tá. A gente vai ver que planta é que você come. Você já foi agricultor. É. Eu já fui, né? Você disse que já foi. É linda, né? Eu não sou nada, eu sou abelha. E eu visito as árvores pois e as flores, então daí eu conheço. Você vai ver porque ele falou o nome e eu esqueci. Tá bom, nós vamos ver logo. Esqueci o nome da planta. Ó, vocês estão vendo essa fumaça aqui no vídeo, é porque hoje tava frio lá em São Francisco. Uh-huh. E aí. Eu vou parar um pouquinho também pra ver se esquenta aqui. Ah, né? Tá. Pouco a gente volta. Nossos comerciais. Vamos pros comerciais. Aqui, ó. Pode filmar. Vocês estão filmando? Tá filmando vocês aí, ó. Vocês aí estão filmando? Estão filmando o filmador. Então vamos filmar. Aqui, ó, tô fritando a cebola. Aqui é arroz do Baldomiro. Do Baldomiro. Olha, tá quase bonito, ó. Tá sempre ficando aqui, gente. Aham. Fica de olho, hein? Aí, ó. Chico. Aqui eu tô pondo abóbora. Abóbora, né? Abóbora, como que ela é? Que abóbora é essa? É... Japonesa? Não, não é japonesa. Não. É uma compridinha, sei lá. Ah, não sei. Paulistinha, né? Paulistinha, isso. Olha, eu nem vi abóbora, já sei. É. Aí, paulistinha. Olha, paulistinha. Abóbora paulistinha. Isso. Agora tomate. Tomate. E salsinha. Nossa, que bonito, hein? Aqui, ó. Entendeu? Nossa, nós vamos passar bem hoje, hein? Nossa, vamos passar bem. Hoje vai estar na coisa. Tem até panceta. Nossa, tô com trauma isso aí. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó. Aqui, ó. Viu, gente? Ah, voltei. Olha, hoje tem dois. O Chico e o Baldomiro. Aê, Xavier. Tá com tudo, hein? E aqui, o Arnaldo. Gente, hoje tá a dupla certa. A dupla certa. A dupla. A dupla. Hoje, qualquer lado que esses caras virar é um freco. É. Como que pode? Tá podendo, nós estamos podendo. Nós estamos. Ó, oh, gente, a gente sempre unido venceremos. Isso aí. Ó, oh, viu, gente? Então é você que tem que fazer o arroz, Alexandrina. É o Valdomiro que tá fazendo. Não, unidos venceremos é o seu arroz. Né? O meu arroz é. Dele é soltinho. Dele é soltinho. E o meu não, o meu é unido venceremos. Mas ficou lindo isso aqui, ó. A Alexandrina faz arroz papa, mas ela sabe fazer soltinho. Eu faço, mas é que eu não tenho muita paciência. Ela tem preguiça, ela tem preguiça. Olha, Arnaldo, você não me dá um pouquinho de água aí pra ver? Nossa, tem até ajudante, ó. Olha, eu tenho mais... Dois câmeras, um ajudante. E um ajudante. Tá se achando, tá né, Alexandrina? Um ajudante, Alexandrina. O negócio tá bom. Pronto. Aqui, ó, gente. Olha. Nessa abóbora, você põe um pouquinho de água, viu? É isso aí, Alexandrina. Aqui, ó. Até mais, Jonas. Até mais, gente. Já voltamos. Vamos pros comerciais. Mua! Mua!
vocês têm que olhar para as duas, é isso aí. Não pode esquecer de uma. Não pode. Tchau. Olha lá, gente. Olha lá. Tchau, Chico. Ô, Alexandrina, agora que eu vi que na sua cozinha... Olha a minha cozinha. Que é esses negócios assim? Esses negócios aqui é os presentes que eu ganhei, ó. Aqui é a panela de pressão. É, mas é tudo elétrico? Tudo elétrico. A panela de pressão, a fritadeira e a de fazer o arroz. Você ganhou? Ganhei. Como assim? Como assim? E aí, ó, aqui tem aí o quê? A omeleteira. A omeleteira. Omelete. Que eu já fiz e ficou uma delícia a omelete aqui. Gente, sem gordura. Mas como? Caiu do céu isso? Não, é os fãs do YouTube que mandou. Ah, é os fãs que, ganha, que deram pra que você. Que deram pra mim junto mais o Arnaldo. Não é a marca que deu pra você. Não, foi os fãs do YouTube. Agora eu pergunto pra você, o que, que uma pessoa que cozinha no fogão de lenha tá achando dessas modernidades? Vai, conta aí. Boa também, mas eu não posso esquecer do fogão a lenha. Não pode derrubar a origem, sabe? Porque eu fui criada cozinhando no fogão a lenha. Alexandrina, como que você aprendeu a falar desse jeito? Tá falando bonito, hein? E aí, então, eu não posso esquecer do fogão a lenha, também não posso esquecer do fogão a gás. Do seu pequeno, do seu peito. Porque isso aqui tem uma história muito bonita, esse fogão também. Legal. Gente. Aí eu não posso deixar ele. Beleza, eu tô mexendo o saco, seu Alexandre, mas o que, que você já fez aí nessas panelas? Eu já fiz feijão nessa daqui, que é uma maravilha pra fazer o feijão, e já fritei aqui, que sem gordura também, a panceta eu fiz aqui. E fica bom? Fica muito bom. Mas é que a panceta já tem gordura também, né? É, mas não precisa pôr gordura. E essa história de fritar sem gordura? Funciona mesmo? Funciona. Funciona. Minha mãe falou que usou, ela disse que deu a panela de mal porque fica sem gosto. Não a panceta, mas outras coisas, assim, uma batata, qualquer coisa assim. Não, eu fritei, ficou boa. Fica gostoso? Ficou muito gostoso. Não sente falta da gordurinha? Assim? Não, é melhor, porque como a Alexandrina tá com gordura, disse que tá com gordura no fígado, aí agora, olha, havia acabar essa gordura do fígado. Ah, acabar. E toda pra dentro da panela. Toda pra dentro da panela. Vai lá pra dentro da panela. A gordura do fígado. Falar em gordura no fígado, olha só a panela no fogo lá, não vai esquecer. Ah. Escuta, e as caminhadas, vocês estão fazendo? Você, eu tô Valdomiro? Fazendo. Tá? Tô. É verdade, Valdomiro? É. Eu filmei ela esse dia fazendo a caminhada. Não, filmar não é nada, vocês estão fazendo todos os dias. Não, mas a gente tá fazendo. Ontem mesmo eu fiz também. Ah, entendi, mas é chovendo aí, não vai, no né? dia que tá chovendo, aí eu não faço. Eu vou pedir pros fãs darem um guarda-chuva pra você. Ah, tá bom. Então você pode ir no dia de chuva. Mas olha, como eu tô lá, olha a minha barriguinha, até já sumiu. É, tá sumiu olha a panceta. A minha panceta. A minha panceta sumiu, viu, gente? Você tá ficando mais fininha. Alexandrina é gente fina. Alexandrina é gente fina. Muito bem. Ela não se viu figurada, né? Não, ela já esteve mais arredondada. Eu não já tive mais gorda. Já. Não, mas agora eu tô... Tá tudo em riba, ó. Peito em cima de barriga, barriga em cima de peito. E nada com defeito. E nada com defeito. Vamos lá, tava mais em forma. De rolha. Forma de rolha. Agora eu vou fazer o virado, viu, gente? Pô, ainda tem o virado. Ainda tem o virado. O virado vai ser a paulista ou a baiana? O virado é a paulista. Gente, essas cores nas paredes ficaram muito lindas. Ficou, não foi? Ficou. Fica no vídeo, fica lindo. Fica muito bonito, nossa. Arnaldo, me dê aquela farinha de milho lá, por favor. Oi, estou falando que hoje eu tenho um assistente. Pode roubar, não pode. Não. É a tentação de roubar, né? Ai. Tem que roubar, né? Ai. Muito bom. Alexandrina, como que faz virado? Você temperou o... Então, eu já temperei o feijão com sal e alho e cebola e coloquei cebolinha verde. Daí agora eu vou tapar no feijão aqui, ó. Mas você... Já tapou na farinha de milho. Mas você fez um tempero bem reforçado, bem né? Bem reforçado, é. Ah, tá. Daí agora eu vou tapando, ó, a farinha de milho, ó. Transformando. E é isso virado? É, isso virado. Aí você dá uma virada com a colher, tá pronto? Dá uma virada com a colher, tá pronta. Não deixa muito duro e só cozinhar um pouquinho também aqui, ó.
a desmanchar a farinha. E não tem um outro que chama tutu? É, o tutu, mas você pode estar fazendo com calabresa, esse daí também. Mas é a mesma coisa. Tutu e virado é a mesma coisa. É a mesma coisa, é. Isso aqui eu vim aprender a comer aqui, lá na Bahia. A gente não comia isso aqui, não. Não, né? Só com mineiro que eu aprendi a fazer esse, com o seu Pedro. Então é o feijão mineiro isso aqui. Eu não sabia comer isso aqui. Você não sabia comer? Não, não sabia fazer. Não sabia comer, fazer, você sabe comer. Comer, né? Você não sabia comer? Só Alexandrina. Vamos lá. Você nasceu sabendo já, Alexandrina. Alexandrina, tem cada um. Tem mais panela aqui. Vamos lá, vamos lá. Nós vamos vir pegar aqui, é isso? É, aqui agora já tá bom. Vamos comer? Opa! Oi, oi! Não precisa falar duas vezes. Aqui tem coisa muito boa. Eu vou filmar vocês comendo depois. Então nós vamos almoçar, depois nós vamos pros abraços, Leandrina? Depois a gente vai pros abraços. Vocês têm abraço também? Tem um pouco, né? A gente pode misturar os abraços, é então. Verdade. É verdade. É, faz um só. A gente... Faça em casa, vocês vão adorar. Olha! Até mais, Leandrina. Até mais, gente! Má! Má! Gostei, ela não esquece, né? Ela não esquece. Ela chega, eu te mostro pra você. Aqui. O virado. O virado. Como é que chama isso? Panceta. A panceta. E agora. E abóbora. Tem um arroz. Abóbora e tem o arroz. O arroz. Deixa eu pegar o arroz e os pratos. Isso. Pois vamos comer. Nossa, hoje é dia de festa, hein? Não. Não posso comer de chapéu, senão a turma me cai matando. Isso aí. A Alexandrina esqueceu que eu como de colher, mas tudo bem. Não, você sabe o que é que foi? Eu peguei trocado. Eu trouxe. Não tem problema, Alexandrina. E peguei trocado. Vamos pegar um pedacinho de panceta para não fazer feio. Não. Você tem que comer a panceta para você ver que panceta é gostosa. Eu tô igual o Arnaldo, fazer um pratinho pequenininho. Isso aqui deve estar uma delícia. Nossa. Vou começar pela... Bom. E aí, como é que tá, Chico? Acaba, menino. Tá cheirar para não perder o costume. O povo poder falar mal de mim. Aí, Alexandre, aí. Aí. A abóbora tá ótima. Esse negócio que gente, tem... faz tempo que a gente não almoça mais o Chico aqui, ó. A gente tá almoçando hoje, ó. Olha aí, ó. Matar a saudade dos velhos tempos. Dos velhos tempos. Isso. Tá bom, né, Chico? Tá tudo bom. Gente, tá tudo maravilhoso. Faça na sua casa, você assista um vídeo do Valdomiro, porque eu não filmei fazendo. E faça, siga a receita, vocês vão, tem, não sei se vocês têm algum dilema, quem não tiver vai no gás mesmo. Tá bom. Tudo uma delícia, gente. Muito obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Aí. Fala, para aí. Para aí. Família. Ai, pronto, nós três. Só um patinho de pedreiro do Valdomiro. Eu também. Só o seu, cara de pedreiro. Vai lá. Esquenta a cabeça. Olha, vamos. Gente, ó, vamos mostrar que o Arnaldo está lavando a louça. Agora já lavou, está enxugando. Já lavei, né? Tô enxugando. Arnaldo é rápido. Enquanto o Arnaldo cuida da cozinha, nós vamos mostrar a horta lá. Isso aí. Boa horta. Boa horta. Boa horta. Você aguenta, Alexandrina? Eu aguento. Não comeu demais? Eu comi, mas eu vou. Vamos antes que a chuva venha. É, para eu descer aqui eu tenho que me segurar, sabe? Porque isso aqui tá liso igual a quiabo. Tá muito, não. Ai, eu caio, Chico. Não sei porque eu ando caindo muito. É? A idade, né? Tá brincando. Ai, eu tô ando caindo. Eu acho que é pra chamar atenção, Alexandrina. Não é possível. O povo ficar com dó de eu? É. Olha pra mim, olha pra mim. Deve ser isso. O povo ficar com dó? Então vamos lá. Olha, gente. Nossa, já tô vendo a horta de longe. Tá linda. Tá linda, Chico. Vamos conhecer a horta da Alexandrina. Olha, Chico.
Olha, eu deixo aqui com um pauzinho, viu? Oh, que beleza. Precisa fechar a porta? Acho que não, né? Olha, é aqui, ó. Aqui é escorrega, ó. Aqui. Aqui que tá escorregando. Pode deixar que eu tenho asa. Já comeram alface aqui? Já. Não, mas você não sabe o que é que aconteceu. Olha, entrou uma invasora aqui. Uma invasora entrou aqui. Ah, fez um pequeno estrago. Deixa eu pôr esse pau aqui. Olha aqui, ó, Chico. Vamos mostrar. Olha o coentro, que maravilhoso, gente. É, o coentro, esse coentro. Você tem usado esse coentro? Tenho, tenho. Nossa, esse coentro é muito bom. Olha como ele tá de semente. Eu acho que daqui a pouco você vai abrir, largar a mão do outro, Alexandrina. Sério? É, porque o outro dá um trabalho. Porque esse aí não dá, né? Esse não, não. Esse aí é só... Olha, a pegar. Mostarda. Mostarda, já comeu mostarda? Já. Como é que você come mostarda, Alexandrina? Eu faço a salada. Ah, você faz crua? É, eu faço ela crua. Uhum. E também outro dia eu enrolei ela no, com carne moída. Fiz um rolinho de carne moída. E aí bota no fogo? E aí coloca no fogo pra cozinhar. Aí eu tempero a carne moída, enrolo ela na carne moída e ponho pra cozinhar. Nossa, fica uma delícia. No forno? Não, no fogão. Com molho. Ah, no fogão mesmo? No fogão, eu faço aquele molhinho. É, porque na hora que pega um calorzinho, isso aí já murcha, né? Já murcha, é, é. E aqui, ó. Isso aqui, aqui é a couve. Peraí, tem uma outra que não é couve, ele é... É couve também. Couve-flor? Não, é outro tipo de couve. Ah, é outro tipo de couve. É outro tipo de couve. Então, teve uma portuguesa que falou mesmo. Aqui é outro tipo de couve. Tava com uma cara de couve-flor. É, de couve-flor. Eu tô de olho na horta e tô de olho nas invasoras. Ah, não, mas elas entrar aqui, nós bota pra correr. Do nada elas entram. E esse coentro que tá, esse coentro que já deu penduou? Então, esse coentro que já deu penduou, mas eu vou tirar alguns, né, do sábado para domingo para fazer o caruru. Ah, fazer o caruru. É, para fazer o caruru, eu vou tirar assim mesmo. Aham. Uhum. É porque eu não eu vou, é muito coentro. Você pode fazer um tempero, né, com isso, sal. Também. Dá e também. Aqui tem muita que nasceu, muito tá nascendo. Tá maxixe. Ah, machixe. E aqui a trançagem que eu deixo também. Trançagem. Ali o chuchu e aqui que o tá. Chuchu. Chuchu tá devagar subindo. Pra caramba. É, mas tá subindo. Devagarzinho ele vem. É. Eu lembro tá que subindo. Tinha uns machixes aqui também, você ia deixar eles aqui. Ah, os machixes. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui é, ainda. Mas só que os daí, alguns, as invasoras comeu, né? Ah, ela deu fim. Comeu. Isso aqui também é, é couve? É couve. Não, é. É couve, é couve. É couve. Arnaldo, venha ver. Eu namoro essa horta, gente. É? O Valdemiro não tem ciúme? Não, é que eu chego aqui, mas eu vou aumentar ela lá pra baixo também. Sim. Porque eu quero plantar mais beterraba, eu quero plantar... Mais coisa, né? Mais coisa. Olha, Arnaldo. Nossa, bonito, o que é isso aqui? Esse aqui é o coentro que gente, pendurou. Gente, olha que... Isso aqui também, isso aqui. Isso aí é malva. Nossa, olha o... É Chico, bonito. Essa malva você usa pra alguma coisa, Alexandre? Então, disse que serve pra inflamação, né? Não sei, eu nunca usei isso. A mãe do Wagner falou que serve pra inflamação. Isso aqui é coentro? É coentro. Mas parece Arnaldo. Salsinha. Não, é, mas ele parece mesmo. É gente gosta. Do céu. Compra isso, Arnaldo, olha. É. Então é essa a horta da Alexandrina. Essa é a horta. Ó. Ah, tem hortelã graúdo ali. Tem hortelã graúdo. Tem, hortelã graúdo. Ali tem um pé de hortelã graúdo e pé de mamão, só que tá escondido tá lá escondido. Dentro. É. Esse é o grande problema da horta pequena. Da horta pequena, coisas... porque um se esconde atrás do outro. Pois é. É, mas se Deus quiser. Aqui é poejo. Ah, poejo. É. E aqui é um mato que eu tô arrancando. Nessas horas a gente não pode ter muita dó, viu? Não pode, não pode. Daí, ó, eu vou estar fazendo. Se Deus quiser, eu vou estar fazendo mais pra lá. Vamos aumentar essa horta. Vamos aumentar essa horta. Vou dar um porrete maior pra vocês. É, porque senão a veia vai cair aqui e vai dar trabalho. Vai ter que chamar o bombeiro e vai ter que ser um olho de olho azul. Olha, Alexandrina, falar em bombeiro de olho azul, cadê a planta que o médico te Pera deu? Aí que eu vou, deixa o Valdemiro trazer um pau ali que eu vou estar mostrando. É porque eu ando aqui com a varinha, que outro dia escorreguei aí. Fui... Ah, é? É. Olha que bambu legal. A vara é pra você andar. É, pra eu andar. Olha que bambu legal. Onde você arrumou esse bambu? Isso é bambuzinho de vara de pescar. De vara de pescar, né? É. Aqui, ali. Aqui a gente chama bambuíra. É, vamos aqui. Olha aqui, ó, vamos ver aqui. Porque eu caí, menino, aqui. A veinha do pau, a da veinha. Bengala. Ó, gente, eu já tô andando com já a bengala. Já tá andando com a bengala. Tá treinando, né, Alexandre? Treinando. É aqui o pé de coco.
Cocoanã. É, cocoanã. E aqui é a árvore que o médico deu, ó. Olha esse meu pé de coco como tá lindo, olha. Esse é o pé de coco, mais um pé de coco. Mais um pé de coco. Isso aí veio da onde? Esse daí veio do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Olha aqui, ó. Isso aí? É. Como que é o nome dela? Caramba. E é uma fruta isso? É, né? Uma fruta, é. É. Você não conhece, não? Cambucá, não. Ah, acho que é isso. É? Acho que é cambucá. É. Foi isso que ele falou, não? Acho que foi. Você acho não que lembra, foi cambucá. Valdomiro? Não lembro. Não, porque o Valdomiro não tava. Já notaram pelo sim papel depois, eu não notei. Mas é cambucá. É? É. Ele é parente da jabuticaba, da pitanga. Isso, isso. É. Bom, é. O povo vai ver, o povo e vai ver reconhecer, se não for a cambucá, eles vão dizer o que eles é. Eles vão dizer pra mim o que é que é. Daí eu conto pra você o que tá é, bom, tá, Alexandrina? É, sexta-feira eu vou lá no Ceasa, eu vou ver se eu acho uma muda de figo que eu quero comprar pra aqui. Uhum. Nossa, eu tô querendo, faz dia que eu tô querendo, mas... Se você não conseguir, na minha casa nova tem, eu vou Sério? Fazer uma muda pra você. Ah, tá bom. Então tá bom. Figo é uma coisa que eu sempre tentei plantar, nunca consegui fazer aí pra frente. Sério? Agora nessa casa já tem um pé. Ah, já tem um pé. É. Ah, tá. Dá não. até pra fazer licor. E eu sempre tenho vontade de ter ela. É, eu também gosto. Não sei porque eu gosto de E eu também, mas é porque eu gosto muito do doce. E eu não acho. Um rapaz me prometeu, mas até agora não chegou aqui. Bom, eu vou fazer a muda. Ah, tá bom. Daqui um tempo vai ter uma muda. Eu acho que a galinha não vai comer aquilo, não. Não, né? Porque agora eu tô cercando. Tá cercando. Tudo. Agora a gente tá cercando. Finalmente, assim, hein, Alexandrina? Ó, porque a gente não quer prender as galinhas, né? Finalmente vocês tiveram essa boa tá ideia. Tá cercando assim, ó. Todo de bambu. Aí, que é pra. Agora vocês botam uns bambus verdes, daqui a pouco eles estão brotando aí. É. Isso. E brota claro. Mesmo. Brota. Brota, brota, é. Nossa, então. Você vai ver. Aí eu vou ter um bambuzal aqui? Vai. Aí, um abraço pros fãs, Valdomiro. Um abraço pro pessoal do YouTube. Isso aí. Dona Alexandrina, Chico Abelha e Companhia Ilimitada. Olá, companhia Ilimitada, né? É, falou, gente. Cada dia entra mais. Olha, cheguei. Olha. É bom dar uma caminhada depois do almoço, é né, bom, Alexandrina? É bom. Ajuda na digestão. Não dorme, né? Se parar, olha, dorme. Aqui tem coentro. Ah, aqui tem também? Aqui tem. Em todo lugar eu planto. Ah, já tá nascendo. Olha, cheio de mangudinho. Já tá nascendo, tá é. Tá nascendo mais aqui. Olha lá, também ali é coentro. E aqui é a... Ah, é aqui é o nosso amigo que isso Cabeça aí? De Frade? Isso aqui é Cabeça de Frade, que eu Se trouxe espeta, da Bahia. Espeta e feio. Pimenta. E a pimenta que eu trouxe Nossa, também. Olha. Não, a pimenta eu comprei aqui, olha. Daí eu tô pondo aqui. Pimenta assim na frente da casa é bom pra mal olhado, viu, gente? Então, diz que planta de espeto também é bom. É, o... Pra espantar o... Essa daqui também é muito bom, cabeça de frade. Na entrada da casa? Isso, é. Cabeça de frade. Aí, gente, é aprendam. Bom. Manter os aprendo, inimigos viu, longe gente? De casa. É. Se tiver a entrada do canal. A rola? Como é que é? Colocar uma na entrada na do canal. Na entrada do canal. Vai entrar lá, ó. Na entrada do canal vai ficar isso aí, ó. Aqui, ó, gente. Eu vou pôr na entrada do canal. Vermelha. E na Alexandrina. Começou o vídeo, já solta ele primeiro. É. Já pode ser o logo da Alexandrina. É. Uma pimenta e um cacto. E um cacto. Olha aqui. Na entrada ó. Do vídeo. Ah. Aqui, ó. Foi você que falou que dá pra fazer doce com essa cabeça? Isso aqui é a cabeça de frade, quando ela tá velha, dá pra fazer doce. É? No norte, o pessoal faz muito. E é muito gostoso. O pessoal, antigamente, fazia rapadura com isso aqui, viu? É, nunca disse. E é gostosa mesmo, a rapadura. A minha mãe fazia o doce disso aqui. Esse crack fica igual o talo do mamoeiro? Isso, fica assim, soltinho, depois dela ralado. Você tira essa casca toda aqui com claro, os espinhos claro. E fica, porque ela cresce muito. É, né? Cresce? É, aqui ela não vai crescer muito, porque eu não sei nem se ela vai escapar. Mas na Bahia elas crescem grandona assim. A minha mãe descascava, ralava e fazia doce, cocada. É uma delícia. Ah, fica parecendo uma cocada, é, né? É, fica cocada de cabeça de frade. Ah, é. Na Bahia o pessoal faz muito. Será que alimenta? Hã? Será que alimenta? Alimenta? É? Alimenta sim, e é gostosa. Já viu rapadura? Tem a rapadura de cabeça de frade? Não tem umas rapadura que é branca? Ah, eu nunca vi. É branca. Tem umas aqui que é em São cabeça... Paulo a gente não vê essas coisas. É. Na Bahia tem. É aquela escura mesmo. Não. Aquela no Piratininga eu já vi umas branquinhas. É. Ah, rapadura é branca. Rapadura branca. Tá. Aquelas rapaduras não são de cana. Tem umas que é de cabeça de frade.
No norte faz. Eu vou eles atrás. Eles não coisa porque... Mas tem. A minha mãe fazia doce. E é uma delícia. Fica igual o doce de mamão. Eita. Ralado. O que o Valdomiro tá mexendo ali, Valdomiro? Ah, cinza. Explica aí o que você tá fazendo, Valdomiro. É um... Aqui é cinza. Com água. Com água. Aí você guarda 2 dias, 3 dias, quanto tempo você quiser. Aí você coloca no buraco da formiga, ela vaza. É, ela cai fora. Cai fora. E não contamina a terra, né? Com certeza. Porque... Na verdade você tá adubando a terra, né? Adubando a terra também, com certeza. É. Faz duas coisas ao mesmo tempo. Quem ensinou isso aí pra você? Foi um engenheiro agrônomo. Ligou pra você? Lá do Paraná, é. Uhum. Ele ligou pra mim e falou isso pra mim. Legal. É. E a Cris também. A Cris também falou sobre esse assunto. Cris de Cascavel. Cris de Cascavel do Paraná. Ela falou pra mim. Do café também. Eu achei legal. Então todas as cinzas que eu coleto aqui em casa, eu pego e passo isso. Legal. Aí. Prendi mais uma. Deixa aqui. Uhum. Até porque quiser. Pode deixar, pode acrescentar mais cinza. Aí você vai jogando. Em cada olho de formigueiro você joga quanto, mais ou menos? Ah, joga um balde aqui cheio. Ah, você joga um balde inteiro. Um balde inteiro, é. Dose cavalar. Dose cavalar, é pra garantir mesmo que a formiga vai vazar. É legal. Não mata ela, só muda de lugar, né? Uhum. E aduba a terra, né? Beleza. É. Aí. Água com cinza. Água com cinza. Se quando acabar as formigas, você faz sabão com a adicuada. É, também pode ser. É. Isso aqui dá sim, minha mãe fazia. Vamos dar os abraços lá? Vamos. Vamos lá para os abraços. Não é nada disso aqui. Tá aparecendo eu? Tá assim. Tá, nossa, aí, agora tá sim, tá os quatro. Olha lá, tá, ó. Todo mundo. A dupla sertaneja. Tá gravando? Tá. A dupla do YouTube. Nem tá embaçado, mãe. Não, tá não. Vem um pouquinho mais pra cá você, tá bom? Aí, chega aí. Chega magrinho, nossa, oi gordão, magrinho. Nossa. Oi gente, nós estamos resolvendo problemas técnicos, porque o pessoal é um pouco larguinho. Nós estamos ajeitando a carga aqui para mandar abraço para vocês, tá gente? Ainda mais depois do almoço desse, gente, que a comida tava uma delícia. A Valdomira disse que tá ajeitando a carga. Carga de quê, Valdomira? Ajeita a carga aí. A carga é o... A carga horária... Tá ajeitando a carga horária da paciência de vocês, pra mandar abraço pra vocês. A paciência pra vocês. Ah, pensei que era da placeta. Abraços, né? Placeta, né? Placeta, Alexandre. Placeta. A gente não aguenta rir mais hoje, gente. Eu doendo tudo aqui. Tem a dó, né? Esse povo é uma piada, gente. Ai, gente. E aí, nós temos conversa hoje, alguma coisa? Vamos conversar. Eu vou falar, aqui. Fala aí, Valdomiro. Fala grosso. Ó, gente, todo mundo achava que a gente ficava só curtindo. Valdomiro. A gente ficava curtindo só a casa do nosso amigo Arnaldo, que está aqui, presente hoje. Mas não é verdade. É uma pena que ele não pôde vir aqui, não teve como ele vir. Os outros dias? E outros, deu certo agora dele vir, aí ele está vindo hoje aqui para casa, aqui. Para conhecer o nosso humilde chacarazinho pro cantinho do céu, que vocês sabem. E ele tá aqui com nós hoje, mandando abraço para vocês também. É um dos donos do canal. Canal de Variedade Receita. Isso. Chico Abelha. É. E Chico Abelha, precisa falar. Dona Alexandrina. E Valdomiro, cameraman. Hoje aqui nós estamos um quarteto hoje. Quarteto? Canal. Mais unido do que nunca. Nunca, gente. Vamos nos unir. Ninguém tá brigado com ninguém. Arnaldo, fala aí, o que você achou da casa Alexandrina? Nossa, curtiu vir aqui? Uma delícia, que amei. É. Gostei de fogão a lenha, tô fedendo fumaça, mas valeu. Encheu a barriga de panceta. A panceta duas vezes. Tempero nota 1000. E valeu a pena. Legal, comida tava muito bom. O Arnaldo hoje tá empacetado. Ô, Alexandre, você não tinha um presente pra mim? Eu quero que mostre. Ah, tá. Pega lá, mano. Pega lá. É verdade. The Flash. Chico, The Flash. Aí. Vai rapidinho, velho. Aí. Ah, é. Entregue mãos pra ele. Doce de banana, doce de banana de rodinha. Esse doce é uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar. Esse doce já tem receita. Quem quiser aprender, a gente vai botar o link aí. É isso, viu, gente? Você botou alguma fruta aí? Não, laranja. Aqui só é o doce, só a banana mesmo. Tem um que você faz com a... Com laranja. Com laranja. Caldo de laranja. Isso, suco de laranja. Mas é o de banana
nanica. E esse aqui é banana da prata, ó, gente. Ele fica assim, vermelho, todo gente, tá muito lindo. É, porque aqui você põe o açúcar para queimar. Aí ele poder ficar assim. Entendi. É, quem quiser fazer no fogão a gás, pode fazer. Mas esse foi feito no fogão a lenha, viu, gente? Oh. É isso aí, é tudo para mim? Ah, aí esse daqui é o do Chico, ó. E o do Arnaldo já deu hoje de manhã. Já. E do Valdomiro não precisa não, que ele tá de regime. Ah, não, a geladeira aqui em casa não tem cadeado. Legal. Moçada, então pra gente não perder o costume... É, sempre dar... o Chico vai estar aqui. Não, os abraços. É, não. Mas também. Quando o Chico puder, o Chico volta. É porque agora ele tá viajando um pouco. É, agora eu dei uma parada, eu já arrumei a casa nova, então eu vou voltar mais frequentemente. Se pelo menos umas duas vezes por mês a gente vier aqui pra dar risada. Isso. Não, quer dizer, pra filmar. Tem que falar. É, a Alexandrinha vai continuar gravando em casa e o Chico também vai gravar em casa também, viu, gente? É, não... Tá? O Arnaldo convidou e eu com a Adriana vamos lá um dia. É, vamos gravar também. Ó, mas eu quero uma receita tradicional. Não sei o que você vai fazer. Receita. Um sequilho. Qualquer coisa. Nossa, sequilho não, da Adriana não pode ser com glúten. Tem que ser sem glúten. Por causa da Adriana, sem glúten. Então, vamos fazer isso com glúten, pra engordar e sem engordar. E você vai deixar a Alexandrina e o Valdomiro no mesmo dia, não? Com certeza. É? Com certeza. É. Senão não fica um quarteto, gente. Se não deixar, eu vou chorar. Não fica um quarteto. Tem que ser mais cinco agora. É quinteto. Quinteto. Estamos mais unidos do que nunca, tá, gente? Daqui a pouco não vai caber mais na cama. Nem eu sento no chão, outro aqui. Pronto, passei o recado. Gente, então, os abraços que eu venho notando cadê aqui. Cadê o da tinha lá meu? Não, mas ele falou não, que foi não, tudo. Não ah, quer, tá. Depois tá dá outro dia. Uhum. Vamos Bom, lá. Lázara de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Enilda Carvalho do Piauí. Um abraço. Marisa e o filho Gustavo do Butantã, São Paulo. Um abraço. Angélica Medeiros de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Everaldo de Juiz de Fora, Minas Gerais. Um abraço. Seu Zé Carlos, Dona Andréia e a filha Gabriela de Campo Limpo Paulista, São Paulo. Um abraço. Sônia Amaral da Espanha. Um abraço. Marilene Dias Ávila da Bahia. Um abraço. Ana Maria de Ilhéus, Bahia. Um abraço. Juninho e Patrícia de São José do Norte, Rio Grande do Sul. Um abraço. Nerimar Nunes do Uruguai. Um abraço. Odine Marcelino de Hortolândia, São Paulo. Um abraço. Ivoneide de Teresina, Piauí. Um abraço. Rodrigo e seu pai Ronaldo de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. Jusilene de Salvador, Bahia. Um abraço. João e Jorge de Curitiba, Paraná. Um abraço. Dione de Pernambuco. Um abraço. Adriana, o esposo Jau e sua filha Nicole de Maceió, Alagoas. Um abraço. Rafaela, Gabriele e Rafael de Viamão, Rio Grande do Sul. Um abraço. Luzanira de Belém do Pará. Um abraço. Jairo e a esposa Elisânia e o filho Júlio César de Guaraçaí, São Paulo. Um abraço. Bete e Marcos de Belém do Pará. Um abraço. Rodrigo de Águas de Contendas. Um abraço, querido amigo. Cristina de Martinópolis, São Paulo. Um abraço. Maria Jacobina da Bahia. Um abraço. Maria Célia Costa de Souza de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Rafaela, seu avô Consenzio e sua avó Inês de Franco da Rocha, São Paulo. Um abraço. Ana Beatriz e Joraia de Macapá, Apapá. Um abraço. Carlinhos e Eliane de Solânia, Paraíba. Um abraço. Alessandra e o esposo José de São Mateus, Espírito Santo. Um abraço. Cleusa e Roberto de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Alessandra e o esposo José do Córrego de Santa Maria em São Mateus, Espírito Santo. Um abraço. Vernex de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. Dita e Antônio de Americana. Um abraço. E a Fátima Freire que mora lá no frio da Noruega. Um abraço. Fátima. E é pra Sônia de Salvador e toda a família da Sônia. Abraço. Sônia. E a Ana Padovani que tá fazendo aniversário hoje. É mesmo? 9 de setembro. Ana Padovani, que Deus te abençoe e te proteja muito aí no Rio de Janeiro. Te dê muitas bênçãos para você e toda a sua família, Ana.
Saúde, Ana. Saúde. Tudo de bom pra você. Ana. Tudo de bom pra você, Ana. Um abraço bem forte pra você, pro Rogério, que sabe que a gente ama, nós todos aqui. Amamos você, viu? Muito saúde e paz no seu coração, viu? Oh, ainda bem que o Chico veio, porque eu não lembrava que era hoje. Não, né? Não. É por isso que eu vim aqui hoje, pra lembrar você do aniversário da Ana Padovani. Tá bom. Gente, quem não recebeu um abraço, sem abraçar. Isso, abraçar. Pra todos. Pra Odília. Silêncio, gente. Cadê a dancinha? Você não pareceu? Não, eu não posso aparecer.